São 9 horas e 55 minutos. Bom dia para todos e bom dia a você que está sempre conosco aqui no canal Metrolinha 1. E obrigado sempre pela sua companhia. Hoje é 14 de outubro de 2022, uma sexta-feira ensolarada. Nós estamos aqui no bairro da Pituba, aqui em frente ao posto Namorado. E hoje nós vamos mostrar para você, inscrito e você colaborador, as obras de plantação e finalização da estação Pituba, última estação do BRT, do segundo trecho da primeira etapa, que já está em funcionamento. Veja aí, com exclusividade do Metrolinha 1, tudo em movimento, as obras de implantação da estação Pituba do BRT.
Something telling me no.
É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo. Se você gosta do tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura, clique aqui embaixo na palavra inscrever, dê aquele like, compartilhe nossos vídeos e não deixe de comentar nos vídeos do nosso canal. Ative o sininho para receber notificações de vídeos exclusivos sobre o tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Eu vou ficando por aqui. Um abraço para cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.